Olá, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês, meus amores? Nós aqui tá tudo maravilhoso. Olha para lá. Reginaldo podou aqueles tempos aí, ó, que vocês viram, ó. Mas olha como que já tá. Tudo bonito as plantas. Olha aqui a samambaia. Começando a brotar. Minha filha vai trazer uns vasos bonitos, né? Porque ela não vai deixar aqui nessa. Essa vasilha, ela vai colocar nos vasos bonitos. Ela deixou aqui só para pegar, né? Olha aqui como elas estão bonitas. Ó. E tem outra. Tem aqui essa que é a minha, né? Tem essa aqui, ó. A Empenca Dinheiro. Aqui ela tá se dando bem, né? Mas em outro lugar aqui praticamente ela morreu. Já era. E aqui, ó. Bichinho aqui que o seu Reginaldo está fazendo aqui, ó, a limpeza aqui na chácara. Ó, como tá? Esse aqui eu tenho que tirar daqui. Eu vou mostrar ali, ó, ele tá descendo lá. Depois eu levo vocês lá. Tá levando lixo, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O kid aqui, ó. Não para de florir, ó. Sempre florindo. Sempre. Ela não para de dar flor. Tem mais essa aqui, essa orquídea aqui. Eu vou tirar ela daqui, que ela não tá se dando bem aqui. Tá vendo? E olha aqui como é que tá pra cá. Vou mostrar pra vocês como que tá lindo aqui. A minha muçaenda daqui de baixo, ó. Se deu bem. Tá bem florida. Olha isso aqui, ó. Olha que cacho mais lindo, ó. Esse aqui eu pensei que era uma cor, né? Achei que era uma cor diferente. Eu ia levar pra minha amiga e eu achei que era uma cor diferente, que ela veio sem flor, eu já comprei um com a flor. Na verdade, é igual a outra lá de cima. Mas tá bonito também aqui, né? Eu vou deixar aqui. Aqui tem outras plantinhas, ó. Essa aqui veio lá da Paraíba. Mas como que ela tá bonita. Era pra tá maior, mas o Reginaldo quebrou ela um dia e ela começou a brotar de novo. E é isso. Também, olha aqui os cachos bonitos aqui, ó. Essa roseira aqui é muito bonita. Deixar ela sempre aqui. E o meu, esse meu aqui, ó, é o Locácia, cara de cavalo. Não sei se ela vai brotar mais não, mas ela virou o pescoço aí, tá vendo? Já era. Tem aqui umas mudas que eu trouxe lá do meu cunhado, mas acho que não vai pegar não. As plantinhas. Aquela lá também, né? Acho que vai. Aquela lá vai pegar. Ela não mudou a cor, não. E aqui tá seu Reginaldo fazendo a limpeza, né, seu Reginaldo? Dá um oi aí, Opa! pessoal, seu Reginaldo. Para! Ai, ai. É assim direto, o cara não para. O cara não para de Bom trabalhar dia, meus nem a queridos. tal. Bom dia, boa É tarde, boa noite, trabalhador pessoal. demais. Como tá vocês, meus queridos? Tô aqui dando uma limpadinha aqui, que a folhinha tá caindo, né? Aí fica muito sujo. Estamos aqui, graças a Deus, é só uma gavilha. Como tá vocês? Todo mundo bem, né? Se inscreve no canal que não é inscrito aí. Quem é inscrito, mete o like aí sem dó aí. Um atrás do outro aí pra ver se segura alguém, tá bom, pessoal? Beleza, meu povo? Um abraço a vocês, Joga todos, meus no queridos. dois aí, Deus um abençoe a todos segure. vocês. É isso aí. Ó, aqui tem esse coqueiro aqui. Essa coqueira, paineira, sei lá como é que fala. Ó, olha como tá ficando grande aqui, ó. Ó, tá crescendo. Bem grandona. E aqui as mexericas. Já tá tendo, né? E é isso. Aqui tá bastante sujinho, ó. As crianças brincam, gostam de brincar aqui na mesa, né? Olha outra paineira aqui, ó. Isso aqui também tá crescendo bem, viu? Olha pra lá. Aqui é umas plantinhas que o Reginaldo vai levar pra Paraíba, ó. Sementinha, algumas coisinhas que ele plantou ali, que tá brotando, que é pra ele levar, né? Plantar lá. Ele leva, planta, morre, ele leva de novo. Acho que aqui é um pé de abacate, ó, se eu não me engano. Ele vai levar. Outro pé de abacate. As mangas, essas mangas aqui são umas mangas diferentes, umas mangas boas. E essa aqui é umas plantinhas que eu tô plantando pra minhas amigas, pra me levar as mudinhas pra elas, ó. Tá vendo?
E aqui é o maracujá vermelho que ele tá levando para plantar lá também na Paraíba, porque a gente não deixou semente lá, né? A gente trouxe tudo. Então ele quer plantar lá. Olha lá pro canto lá. Tanto de abacate lá nos cantos, olha. Muito abacate. Olha para lá, gente. Tanta gente querendo abacate, não tem, né? Olha aqui, olha. Dá uma olhada ali, ó. Tanto de abacate no chão. Olha. Até lá embaixo, ó. Tem abacate caído. Ninguém quer, gente. Ninguém quer abacate aqui. Meu Deus do céu. Se não tinha um pé aqui, até comprava, né? Nem antigamente eu já cheguei a comprar. Olha esse aqui, ó. Se o nome dessa coisa não aparece agávio, né? Muito bonito. Antigamente a gente até comprava. Hoje aqui tem demais, ninguém quer. Aqui, gente, é a minha dama da noite, ó. Olha aí, Bastiana, ó. A mãe dela aqui, ó. Quando ela tá vindo aqui, ó. Minha dama da noite. Só que ela deu flor. Só quando eu fui ver a flor, ela já tinha... Já tava fechada, olha. Olha aí, Bastiana. É bem grande, ó. Tá vendo? Ó. Ela é bem grandona. E ela já deu flor esse ano. Tá vendo? Meu pé aqui do chifre de veado. Olha como tá lindo, olha. Tá bem bonito o chifre de veado. Ó, logo que vai florir aqui é essas íris. Logo, logo é a época delas florir, né? Das flores. Vai pra lá. Onde tá? Está ali, que o Reginaldo colocou ali, ó. Achou legal. Acho bonita essa flor aqui, ó. Tá vendo? Olha que bonita ela. Seu nome não, só sei que ela é muito bonita. E é isso, gente. Só mostrando aqui. É tardezinha já, né? Já já vai, o sol vai se pôr. E ele tá aqui, ó, aproveitando. E fazendo a limpeza agora. Amanhã tá tudo limpinho. Tá vendo? Aí é pra lá. Tanto de abacate tem em cima. É uns montes de abacate. Ó, que esse aqui não é o bom, não. O bom mesmo é o lado de baixo. Ó a malha lá. Tá vendo alguma coisa lá pra descer pra lá. Aqui tá o meu pé de... De agulhinha, né? Que eles falam, ó. Olha aí, Rosinha, ó. Olha o meu pé aqui que eu falei pra você que eu tenho, ó. Eu coloquei ele aqui porque ele tava ali no baixo e as galhas tava ficando encostadas no chão, ó. Aí eu pus ele pra crescer mais, que ele é muito bonito, né, gente? E é isso aí. Terminando esse videozinho aqui, só pra registrar que hoje o Reginaldo tá aqui fazendo a limpeza. Vim mostrar algumas plantas. Né, Reginaldo? E? Vou sentar aqui pra você despedir aí do povo. Dá um tchauzinho aí pro pessoal. Escondendo. Deus pra ter misericórdia. É, isso aí. Dá um tchauzinho. Pessoal. Aqui é essa luta, né? Não para, nós sempre temos alguma coisa pra fazer. Estamos aqui sempre lutando. Que Deus abençoe a todos vocês. Toda a família, né? E não esquece aí de se inscrever no canal da Fofinha. Aqueles que já são inscritos, só gratidão, né? Nós agradecemos a todos vocês, né? Por acompanhar o canal dela, né? Então, que Deus abençoe a todos e toda a família. E ficamos por aqui. Um abraço, seu Reginaldo, toda a dona Iraci, para todos vocês aí. Tchau, tchau e fui!